Rocha Kainá, tudo bem com vocês? JV para mais um vídeo aqui no canal, então se você não é inscrito, vai se inscrevendo, compartilha, ativa o sininho de notificações para vocês assim não perderem o vídeo no canal, tamo junto, passa lá nas páginas e nos canais, coisa aqui na descrição, valeu? Vê lá o último vídeo e bora falar de Vasco aí. Bora começar o vídeo aqui, rapaziada, com uma informação muito importante para vocês que saiu agorinha, né, que fresquinha a notícia, eu não posso confirmar e vou dar minha opinião sobre. É o seguinte, o Vasco acertou a contratação do lateral esquerdo Santiago Arzamendia, ex-Cerro Porteño, por cerca de 1,7 milhões de dólares, cerca de 8 milhões de reais aqui no reais. O clube conseguiu um grupo de empresários dispostos a pagar a multa do atleta e ceder os direitos federativos ao Vasco em troca de uma porcentagem de uma possível venda futura. Isso mesmo que vocês acabaram de ouvir, galera. Só essa notícia aí numa página do Vasco. Eu não preciso revelar o nome da página, não preciso. Eu quero falar o seguinte, assim, a informação de um jeito pode ser fake news, sim, porque em nenhum momento as pessoas expõem, fala assim que a informação é verdade. Saiu na página, mas também o cara não fala qual é a fonte. Isso também já é complicado, né? Mas tem um porém que pode salvar, né, a página desse cara aí, que pode salvar e dar certo a informação. Ele também soltou uma outra notícia, que é de um jogador que reforço. Neste começo de tarde, desta quinta-feira, o Vasco acertou o empréstimo do atacante Kennedy, ex-Fluminense, junto ao Chelsea até metade de 2021. O jogador, né, chega ao Rio de Janeiro na próxima semana e será o quarto reforço do Cruz Maltino. Tranquilo, galera, só essa notícia aí, ambas do Kennedy e ambas do Arzamendia, geral pensando que é fake news, geral pensando que é caô, mas tem uma coisa que pode salvar aí essa notícia, é o seguinte, hoje à tarde eu estava conversando com um amigo meu que tem fontes de São Januário, né, galera, e do nada ele mandou pra mim um áudio de 8 segundos que dizia que, né, o Arzamendia já estava fechado com o Vasco e que o Kennedy, assim, galera, né, já estava também fechado com o Vasco. Mas tem um porém. Nesse áudio também ele falava, né, irmão, que vai vir esse jogador pro Vasco e que esses dois jogadores vão ser anunciados provavelmente só a semana que vem juntos, tá bom? Né? Então aí vamos esperar um pouco. Mas segundo ele, o Arzamendia já estaria fechado. Só estava esperando o Kennedy, assim, né, ser oficializado aí e poder anunciar os dois jogadores, né, semana que vem, para essa escalação. Cara, eu não posso confirmar nada para vocês, eu não vou dar opinião sobre isso, é porque, galera, sempre quando eu falo algo, né, sempre quando eu falo, pode ser verdade, pode ser fake news, as pessoas vêm aqui e pensam de outro jeito, tá bom? Para deixar bem claro, galera, que a informação que tá trazendo aqui, né, para vocês aqui no canal, não posso confirmar nada, não vou dar opinião de nada, tá bom? Eu não vou ficar julgando, né, sujeito, tá bom? Porque aqui o canal é sobre Vasco, qualquer informação que vem eu vou trazer. Se for fake news, desculpa, mas se for verdade, tranquilo, porque nós acertamos. Agora aqui, galera, sai um pouco de situação Kennedy, situação Arzamendia. Bora falar aqui de dois zagueiros. Hoje à tarde foi cogitado o nome do zagueiro Paulo Miranda. Isso mesmo, jogador do Grêmio, mas o Vasco tomou um não. Isso mesmo, Paulo Miranda não vem pro Vasco. O outro jogador também que foi cogitado no Vasco e que tem a possibilidade é o zagueiro Emerson Santos, ex-Internacional e ex-Botafogo. O Vasco está analisando aos poucos a situação do Emerson e quem sabe possa fazer uma proposta, uma investida nele ou tentar ter um empréstimo do moleque Emerson. Aqui, galera, falar de uma informação muito e muito importante que me deixou muito feliz. Douglas Luiz, UDG, ex-Gacorina, entra na mira de Mikel Arteta. Isso mesmo, treinador do Arsenal. Isso mesmo, galera. O Mikel Arteta, ele vai vir com tudo. Ele vai vir com todas as suas forças para cima do Aston Villa, né, que recentemente pode ser rebaixado aí para a segunda divisão na próxima temporada 2021-2022. Isso mesmo que vocês acabaram de ouvir, galera. O Arsenal vai investir pesado no Douglas Luiz. E caso o Arsenal ganhe essa parada e ganhe a concorrência com o City e outros clubes, né, caso o Arsenal possa comprar
o Douglas Luiz, o Vasco iria receber uma grana por conta do mecanismo da FIFA, né, galera? Que foi o Vasco que colocou ele no futebol, o Vasco foi o primeiro time, né, dele, então por causa disso o Vasco iria receber uma graninha, um dinheiro pequeno, mas é um dinheiro que vai ajudar o Vasco, né, em pagar salário no máximo é pagar dois salários de jogador. É sério, vocês estão brincando, falando sério. Então assim, tá bom, né, torço muito que ele possa ter sucesso no futebol aí, DG, sou muito fã dele. E tomara assim, se eu fosse DG, eu escolheria o Arsenal pela história que o Arsenal tem e por ser um clube, né, promissor, um clube que coloca muitos jovens no futebol. Vale ressaltar que o Arsenal já está à procura do DG há muito tempo. O Arsenal, que é um volante de pegada, um cara que sabe armar, que sabe conduzir bem a bola há muito tempo, e o DG é esse nome, e bem provável que o Arsenal vai vir com tudo e vai ser guerra na Inglaterra pra contratar esse moleque. Fogo no parquinho, ó, dinheiro chegando, se Deus quiser. E vale ressaltar também, galera, que o Kennedy, né, ele ganha em torno de 650 mil reais por mês no Chelsea. Pra falar um pouco sobre patrocínio, os valores do possível patrocínio da InPlace fariam com que o Vasco iniciasse o brasileiro em dia com o elenco. Isso mesmo, questão salarial. Isso mesmo, galera. Caso o Vasco consiga aí fechar, né, o acordo com a InPlace aí, patrocinador aí de telefone, né, galera, a grana entraria no Vasco e poderia pagar os salários dos jogadores. Para isso, para acontecer, para se concretizar, vocês têm que, galera, perturbar eles no Instagram. Vou deixar aqui embaixo na descrição o link, galera, o link do Instagram deles, Gameplays. Coloca lá, comenta, Vasco, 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 vem pro Vasco, Vasco, ajuda o Vascão, que eles vão ficar maluco e vão fechar com o Vasco, se Deus quiser. Dinheiro no Vasco, vamos com tudo. Outra parceria no comando. O Vasco anuncia parceria com a empresa Avery The Nelson. Isso mesmo, galera, Avery The Nelson, Avery The Nelson, isso mesmo, galera. Ela que é uma ela que é, galera, assim, né, para se você não sabe, é um patrocinador para camisa. Camisa de que, galera? Numeração, escudos, fornecedores de nomes, etiquetas de tecido. Isso mesmo, vale ressaltar que é eles que fazem, né, galera, assim, entre aspas, os uniformes do Real Madrid, do Bayern de Munique, de times da Premier League e de outros campeonatos, para vocês terem noção. Isso mesmo que vocês acabaram de ouvir. O Vasco é o primeiro time que tem um acordo com essa empresa. Flamengo, Palmeiras, Grêmio, não tem essa empresa fechada. Então, e olha que coisa boa, galera, olha que coisa boa. Agora as camisas do Vasco, sim, vai ficar mais bonitas ainda, né, com a plataforma aí da Avery The Nelson, para vocês terem noção, né, bem provável que deve ser um patrocinador lá da Inglaterra, lá de fora, vai ajudar muito o Vasco, né, nessa questão, né, de camisa, e tenho certeza que, ó, Vasco se deu bem. Ô, notícia boa! Vasco anuncia renovação com vários jogadores, galera. Primeiro deles, renovação com Bruno Gomes, volante até o final de 2023. Renovação com ele, lateral direito, Caio Tenório, até o final de 2022. Ulisses, até o final de 2022, galera. Gabriel Peck, até 2023. Vinícius Paiva, até 24. Não tem jeito. Muito feliz por isso, mas faltam alguns jogadores para ser renovado, que é o caso do nosso amigo Juninho. Tem que renovar, moleque. Rapaziada, vamos falar de uma informação para vocês, sub-20, reforço sub-20. O Vasco contratou o meio atacante volante João Pedro Galvão, de 19 anos. Isso mesmo, galera, ele está atualmente no Tigres do Rio de Janeiro. João Pedro atuou em 14 jogos pelo profissional em 2019 pelo Tigres. O meio campista fez um contrato com o Vasco até meio de 2021, isso mesmo, contrato de um ano que o menino João Pedro fez, podendo aumentar mais ainda o seu contrato, caso ele consiga um destaque na base do Vasco. Ele que reforça para o sub-20, chega ele, né, o Galaza e também outros dois nomes, que é o William, né, e também o outro moleque lá, é o Andrei, meu campo. Então aí, galera, já são quatro reforços
para a base no Vasco. Vou ser sincero, eu achei ele uma opção sim, é um jogador de 1,84m de altura, é um bom volante, tem um bom estilo de jogo, me lembra muito o estilo de jogo do DG, galera, sério, tô falando sério, pela boa marcação, pela disputa, pela garra, pela determinação em campo, é um bom nome sim, gostei dessa contratação para a base e tenho certeza, galera, que ele vai surpreender muito. E ó, falar uma coisa, hein, ó, se esse moleque tem destaque aí na base como ele teve no Tigres, pode ter certeza que no máximo até dezembro ele já possa estar jogando aí, né, no profissional, o moleque João Pedro Galvão. Tamo junto. Então é isso aí, galera. Essa é a informação pra vocês. E outra coisa também que eu vou falar aqui no finalzinho do vídeo. É o seguinte, galera. As últimas notícias pra vocês. Que é o seguinte. Esse ano o Campello vai fazer um time PIKA. Vocês sabem o que significa. Um time brabo. Pra ganhar Sula e ficar de boas no Brasileiro. Para tentar ganhar crédito com a torcida, para tentar se conseguir, né, galera, a candidatura aí do Vasco e ficar mais 3 anos. E outra coisa também que saiu, segundo a informação que eu tenho, é que no dia 3 de agosto vão anunciar um grande nome de peso junto com o uniforme da capa. Cara, isso daí já vem sendo especulado em vários lugares. Eu quero saber quem é esse nome de peso. Eu acho, galera, que esse jogador pode ser o Kennedy. Pô, muita gente fala do Valência aí. Vamos ver no que vai dar. Valeu? Tamo junto. Essas informações. Espero que vocês, ó, possam se ligar das informações do Vasco aí. Possam analisar bem direitinho. Valeu? Tamo junto pra deixar bem claro que eu não vou confirmar nada. Só estou trazendo aqui notícias pra vocês. E vou falar um pouco sobre isso. Valeu? Amanhã, galera, eu falo mais. Porque hoje foi muito corrido mesmo. Valeu? Resenha de jogador confirmada. Muita coisa aconteceu hoje, galera. Hoje foi pegado. Tamo junto.